poderia me explicar, por favor, como é que eu faço para chegar no estádio de futebol Serra Dourada? Você pode desenhar para mim um mapa, por favor? Até o estádio Serra Dourada. Para possível onde a gente está. Aqui temos duas avenidas. Esse mapa que ela fez, dá para chegar até lá com esse mapa aqui? Mais ou menos. Mais ou menos? Por quê? Porque o capital deve ser um pouquinho mais para baixo, né? Então Serra Dourada que ela colocou muito junto e é bem mais para cima. E me diz uma coisa, aqui até aqui você acha que tem quantos metros? O dela só entende onde é que tá essa rota, mas o meu dá pra me entender melhor. Exatamente como é, mas tá, né? O que que tá faltando aqui? Não, falta tudo. Aí só tá mesmo mostrando onde seguir. Você poderia então desenhar um mapa mais detalhado, assim, representando um pouco mais a realidade? Vou tentar. Por favor. Esse mapa aqui, ele é quase a realidade mesmo. Ele tem todas essas ruazinhas aqui. Tem a 94, tem a subida da ponte. Tá faltando as árvores. Não, não. Isso aqui é um símbolo. Não era, não é. Porque aqui tem um córrego que vai você passar aqui. Tem a 85, né? Aqui seria o CEPAL. CEPAL. Se você precisar, eu sou capaz especificamente de dizer pra você quantas ruas tem daqui lá. Oi, professor. Oi, professora. No programa de hoje, você vai ver como uma situação parecida com essa pode se tornar uma excelente atividade em sala de aula. Uma atividade que vai ajudar os seus alunos a aprender os conteúdos curriculares de filosofia, matemática, ciências e língua portuguesa. Eu vou distribuir isso aqui para vocês agora e vocês vão examinar. Vão observar bem, vão ver o que vocês descobrem aí. Olha, pessoal, eu quero que vocês observem bem essa planta agora para ver o que vocês conseguem descobrir. Vamos ver se vocês descobrem a nossa sala, os corredores. Peraí, isso não é possível? Uma planta baixa? Isso é uma classe de segunda série ou esses meninos são estudantes de engenharia? Como é que uma planta de engenharia foi parar numa sala de aula dessa escola? E de que lugar será que é aquela planta? Olha, pelo visto, a gente vai ter que voltar no tempo e começar pelo começo. Essa é a professora Maria Regina. Ela é a professora daquela turma que a gente viu estudando a planta. Será que ela está procurando nos arquivos da escola? Parece que a professora não encontrou o que procurava, mas pelo jeito ela não se deu por vencida. A professora Maria Regina foi até a prefeitura e está pesquisando os arquivos do município para encontrar o material que ela precisa para a atividade. E o esforço da professora valeu a pena. Ela encontrou a planta baixa da escola. Eu estou admirada com a determinação da professora Maria Regina. Ir atrás da planta da escola para fazer uma atividade. Agora, eu ainda não tenho a menor ideia de como vai ser essa atividade. Eu que sou adulta, tenho dificuldades em entender uma planta baixa. Imagine alunos do ensino fundamental. Será que eles vão começar essa atividade direto na planta? Estou vendo aí nenhuma planta. Nessa etapa da atividade, os alunos desenham livremente. E pelo que parece, eles desenharam a sala de aula.
Bom, pessoal, os desenhos que vocês fizeram na nossa sala de aula ficaram ótimos, mas também bem diferentes, não ficaram? Sim. Vamos olhar esses dois aqui. Esse aqui do Jason e esse do Jefferson. O Jason fez o desenho dele com o telhado. O Jefferson? Sem telhado. As carteiras, né? O Jefferson fez várias carteiras e o Jason? Seis. Apenas seis. O nosso cantinho de leitura ficou bem diferente também, não ficou? Ficou. E por que que vocês acham que esse desenho foi feito diferente? Porque a gente é diferente que os outros. Porque a gente não pensa igual aos outros. Porque cada um tem sua forma de desenhar. Porque cada um tem seu jeito de fazer. Cada um pensa do seu jeito. Porque cada um pensa... Cada um fez do seu jeito. E se a gente não pudesse fazer o desenho do jeito que a gente quer? Ia ficar tudo igual, feio, bocado. Bom, gente, esse desenho que vocês estão vendo aqui é a planta baixa da nossa escola. É o mesmo desenho que vocês estão com ele aí na carteira, só que em tamanho maior. Ah, então é isso. A professora Maria Regina está usando a planta da escola para mostrar aos alunos como é um desenho técnico. Um desenho que é feito com critérios objetivos. Esse desenho é feito como se ele fosse visto lá do alto. Nele nós podemos ver as salas de aula, os sanitários, o bebedouro e tudo o que tem na nossa escola. Vamos ver se vocês conseguem descobrir como tudo isso está desenhado na planta baixa da nossa escola. Muito boa a maneira como a professora está conduzindo essa atividade. Os alunos estão conhecendo uma forma de desenhar que é uma representação técnica e padronizada. Em qualquer planta, uma porta é desenhada sempre do mesmo jeito. As plantas obedecem um código de representação. Acontece que a professora não disse qual é esse código. Os alunos vão ter que descobrir o código usando a observação e a imaginação. E, é claro, vão contar com a ajuda da professora. Muito bem, pessoal. Eu quero que vocês observem aí na planta de vocês e vê se descobre onde fica a entrada da nossa escola. Quem conseguiu descobrir? Eu. Ah, muito bem. Muito bem, pessoal. Aqui nós temos esse desenho que se repete várias vezes. Vamos ver se a gente descobre o que isso representa? Então, o que que representa esses desenhos? Muito bem, pessoal. Vamos ver agora se vocês conseguem descobrir onde fica a nossa sala de aula. Vamos ver quem consegue. Onde fica a nossa sala de aula? Perto do banheiro, lado do banheiro. Ah, muito bem. Eu quero ver quem consegue descobrir onde estão as nossas carteiras. Peraí. Eu observei muito bem essa planta da escola. Aqui não tem nada representando objetos. Não tem carteiras, nem mesas, nem cadeiras. Será que a professora Maria Regina está vendo coisas? Ou será que ela tem alguma outra coisa em mente? Quando eu pedi que vocês olhassem onde estavam desenhadas as nossas carteiras, é para que vocês percebessem que não tinha nada desenhado aqui dentro. Que a sala estava vazia. Por que que essa sala está vazia? Porque as plantas baixas, elas são feitas antes da construção. Elas não mostram os objetos que são colocados depois. Mas nós podemos fazer isso, não podemos? Vamos fazer a planta baixa da nossa sala de aula com todos os objetos que tem aqui dentro? Essas professoras vivem me surpreendendo. A professora Maria Regina, em vez de simplesmente dizer que uma planta baixa não representa móveis e objetos, fez os alunos observarem a planta e descobrirem eles mesmos esse detalhe. Gostei. Mas para que a gente faça a planta baixa da nossa sala de aula, é preciso que primeiro a gente faça um exercício de observação.
Observem tudo que está dentro da nossa sala. Vamos observar aqui agora o quadro giz e a mesa da professora. Qual é maior? Na hora de fazer o desenho, você vai desenhar o que maior? Falando em maior, essa etapa da atividade tem um sentido maior do que o de simplesmente copiar um desenho ou desenhar por desenhar. Os alunos estão desenhando com uma motivação concreta, fazer uma planta baixa mais completa do que aquela que eles examinaram antes. E a professora fez os alunos entenderem na prática por que é preciso ser mais objetivo quando se desenha uma planta baixa. Os alunos estão se esforçando para desenhar a planta e os objetos com mais objetividade. Não apenas porque a professora mandou fazer desse jeito. Eles compreendem a intenção do que está sendo feito. Eles não estão reproduzindo comportamentos vazios. Eles estão conscientes do que fazem. Então nós vamos fazer a comparação agora do trabalho que foi feito o desenho livre e agora, depois do exercício de observação. Vem o grupo do Elber. Na última etapa da atividade, a professora compara os dois tipos de desenho. Um mais imaginativo, o outro mais objetivo. Mas ela não diz que um é melhor que o outro. São apenas diferentes. A professora valoriza igualmente os dois resultados. Dá a mesma importância para a liberdade da imaginação e para a objetividade da representação padronizada. Pois é, a escola também tem um papel muito importante no desenvolvimento da imaginação. Afinal, a ciência também voa mais longe quando sabe aproveitar as asas da imaginação. E isso é uma coisa que pode ser feita numa atividade como essa que a gente acabou de ver. Agora, para você não se esquecer como é que se faz essa atividade, é só prestar atenção no passo a passo que vem a seguir. Daqui a pouco a gente vai acompanhar outra atividade. Até já! A primeira etapa dessa atividade é conseguir a planta baixa da escola e fazer cópias para a classe. É preciso uma cópia para cada grupo de alunos. Antes de mostrar a planta para a turma, a professora pede para os alunos desenharem livremente a sala de aula e chama atenção para o fato dos desenhos serem muito diferentes uns dos outros. Na terceira etapa, a professora distribui cópias da planta da escola para a turma e passa por cada um dos grupos de alunos para ajudá-los a entender o código de representação usado na planta. Depois, a professora pede aos alunos que desenhem a planta baixa da sala representando os objetos a partir da observação. Na etapa final, a professora compara os desenhos feitos livremente com os desenhos feitos a partir da observação. Ela mostra as diferenças sem dizer que um tipo de desenho é melhor ou mais correto que o outro. Que delícia, hein, Mara? Qual é a receita desse frango? Esse frango é o nosso frango tradicional, né? Você pica ele, tempera direitinho e põe o óleo aqui. Quando ele vai pegando o temperinho, você põe o óleo nessa panela, põe o açafrão, deixa fritar. Quando estiver fritando... A receita para ser bom agricultor é plantar e zelar da planta e a chuva chovendo. Conhecimento pedagógico, ética, compromisso e muito amor. São quatro carrinhos de areia e um saco de cimento, né? Tem que ter bastante paciência, conhecer um pouco de matemática, que varia muito assim, de contas e esquadro, e conhecer bastante a madeira. Comportar, estudar, tirar boa noite, respeitar o professor. Nível prome e eu
esse quadro, né? Ele tem que entender disso aí. Policial! Policial de trânsito tem que estar sempre alerta. Aí vem colocar água e tampa, deixa aqui. Aí vai fazendo arroz, vai fazendo o feijão e outras coisas que lhe interessam. Muito bem. Bom, como você já percebeu, o assunto aqui é receita. Por isso você vai acompanhar a receita que a professora Maria Regina escolheu para fazer uma atividade que ajude a ensinar os conteúdos de língua portuguesa e ciências. No primeiro passo da atividade, a professora faz cópias de dois exemplos de texto, a bula de um remédio comum e a receita de um bolo de fubá. Cada grupo vai trabalhar uma cópia da receita e outra da bula. A segunda etapa também faz parte da preparação da atividade. A professora convida um farmacêutico e uma cozinheira para irem conversar com seus alunos. Ela explica para eles que o assunto da conversa serão as diferenças entre uma bula e uma receita. Nessa etapa da atividade, a professora entrega uma cópia da receita e outra da bula para cada grupo de alunos e percorre todos os grupos, ajudando os alunos a perceberem as diferenças entre a bula e a receita. A professora mostra para os alunos que na composição de um remédio, as quantidades dos ingredientes aparecem em miligramas. Quer dizer, são quantidades muito pequenas e muito exatas. Na receita do bolo, as quantidades dos ingredientes não são medidas com muita precisão. Por exemplo, uma colher mal cheia de fermento, 3 ou 4 ovos. Então são medidas que não são exatas. Um copo ele pode ser pequeno, ele pode ser grande, né? Tem receita de bolo que diz, por exemplo, 1 copo de leite. Ah, mas qual é o tamanho desse copo? A receita deixa isso por conta de quem estiver fazendo o bolo. O texto da receita dá espaço para uma interpretação subjetiva, quer dizer, uma interpretação pessoal de quem estiver lendo o texto e fazendo o bolo, ou o que quer que seja. Agora, a bula de um remédio, ao contrário, é escrita com o máximo de objetividade. Agora, eu vou convidar para entrar aqui na nossa sala o senhor José Umbelino, que é farmacêutico, e a dona Mara de Lima, que é uma das melhores cozinheiras aqui do nosso bairro. Vocês vão poder perguntar para eles como eles trabalham. Como um farmacêutico lê e entende uma bula? E como a cozinheira cria e entende uma receita? Quando eles entrarem, vamos dar boas-vindas, agradecer por eles terem vindo à nossa escola e mostrar que estamos muito contentes com a visita deles. Na hora de fazer as perguntas, vamos falar um de cada vez. Vamos fazer perguntas objetivas e prestar muita atenção nas respostas dos nossos convidados. Para. Você reparou no que a professora Maria Regina acabou de fazer? Sem dar nome aos bois, ela ensinou para os alunos a relação entre as funções da linguagem e a situação em que acontece a comunicação. Esse é um detalhe que vale a pena ver de novo. Quando eles entrarem, vamos dar boas-vindas, agradecer por eles terem vindo à nossa escola e mostrar que estamos contentes com a visita deles. Na hora de fazer as perguntas, vamos falar um de cada vez. Vamos fazer perguntas objetivas e prestar muita atenção nas respostas dos nossos convidados. Se você tem alguma dúvida sobre as funções da linguagem, não se preocupe. É só dar uma olhadinha no seu guia de estudos da unidade 3 de linguagens e códigos que você vai encontrar tudo muito bem explicadinho. Agora, deixe isso para depois, porque a atividade da professora Maria Regina ainda não acabou. Muito bem, crianças. Aqui é a dona Mara e o senhor José Umbelino, que vieram nos ajudar no nosso trabalho sobre a receita e a bula. Bom dia, Maria Regina!
A última etapa da atividade acontece quando os alunos conversam com a cozinheira e o farmacêutico. Nessa conversa, os alunos percebem que existe uma relação entre o que eles aprendem na escola e o que acontece na realidade. Ou menor. Então, eu costumo usar sempre o menor, o médio, né? Eu queria saber por que que vem esses pequenos letinhos assim que não completa a palavra. Por exemplo, ML, MG. ML é uma medida da composição daqueles medicamentos, daqueles produtos que entram na fórmula em líquido. Então é para medir as quantidades em líquido. E o MG é para medir as quantidades em gramas, miligramas. Será que as crianças podem tomar remédio que abre apetite e vitaminas? É bom o exame médico. A criança pode tomar se realmente houver necessidade. Se ela é uma criança que não alimenta bem, ela tem deficiência de vitamina, porque ela não, as vitaminas, elas vêm através da alimentação. O nosso organismo, o organismo humano, ele não produz vitaminas. Então, a gente obtém as vitaminas através da alimentação, principalmente as verduras. Por isso, há necessidade da criança se alimentar bem, principalmente com verduras. Já houve caso da senhora, assim, botar, em vez de um copo pequeno, assim, botar um copo grande de óleo, assim? Ou um, ou um e meio, ou meio, talvez, dá para fazer a receita que a gente vai estar pretendendo fazer. Depende da receita que você está fazendo. Essa atividade que a gente acabou de ver tem um outro ponto muito positivo. Quando a professora convida pessoas que trabalham na região para falar com os alunos, ela acaba envolvendo e valorizando a comunidade no cotidiano da escola. Isso já é motivo de sobra para você fazer essa atividade com seus alunos. Por isso, agora, preste atenção no passo a passo. Na primeira etapa, faça cópias de dois tipos de texto: a bula de um remédio comum e a receita de um bolo de fubá. Na segunda etapa, convide um farmacêutico e uma cozinheira para conversar com seus alunos. Na terceira etapa, ajude seus alunos a perceber as diferenças nas quantidades dos ingredientes que aparecem na bula e na receita. Na quarta etapa, prepare os alunos para a conversa, dando dicas de linguagem e comunicação. E na etapa final, chame os convidados para entrar na sala e participe da conversa sempre que você achar importante. Será que existe uma receita para se fazer um bom professor? Dá para o professor seguir orientações como numa bula de remédio ou uma receita de bolo? Claro que não. Mas se existisse uma receita para se fazer um bom professor, ela seria mais ou menos como uma receita de bolo de fubá. Quer dizer, as medidas e os ingredientes não precisam ser sempre os mesmos como numa bula de remédio. Tem gente que coloca erva doce, tem gente que não gosta. E isso não faz muita diferença. Pode mudar um pouquinho o sabor, mas o resultado continua sendo um bolo de fubá. Agora, se você trocar o fubá por chocolate, aí você não vai conseguir fazer um bolo de fubá, certo? O fubá na receita do bom professor são o seu preparo, o seu compromisso e as condições que ele tem para realizar o seu trabalho. E o currículo básico faz parte disso. Você pode definir o planejamento, inventar atividades e adaptar os conteúdos para a realidade da sua região nas medidas das suas necessidades. Mas se os parâmetros curriculares não entrarem no bolo, o professor não cumpre o seu papel na educação escolar. Esse é o grande segredo para sua receita dar certo. Mas você pode melhorar muito o sabor do ensino colocando uma pitada do cotidiano da sua comunidade. Trazer a realidade para dentro da escola é uma forma de preparar cidadãos. Não é assim, Maria Regina? É, mas cidadãos capazes de reinventar a realidade fora da escola. Bom, nós já fizemos a nossa parte. Agora eu passo a bola para você. Tchau!